você sabia que se você colocar aí uma vaselinha duas colheres de sopa de aveia em flocos finos quatro colheres de sopa de água você vai misturar tudo e vai deixar descansando aqui uns cinco minutinhos para hidratar bem essa aveia, depois você coloca aqui um ovo, uma pitadinha de sal e mistura tudo muito bem aí com um garfo até formar uma massinha, depois você vai pegar essa massinha, vai colocar em uma frigideira vai levar no fogo por dois minutinhos ela bem espalhadinha ou até que ela mude de cor e comece a soltar aqui porque o vídeo cortou, não deu para eu mostrar para vocês todo, depois é só virar, olha aí como vai ficar parecendo uma panquequinha tá vendo? E depois disso, gente, deixa dois minutinhos aqui dourando do outro lado coloque um prato recheio a gosto aqui eu coloquei requeijão cremoso, presunto mas você pode colocar frango, atum o que você preferir, você vai ter uma deliciosa aveioca, que é aquela crepioca conhecida, né, só que ao invés de ser feito com polvilho, feito com aveia, muito mais fibras, deliciosa e se gostou da dica, me segue pra ver mais